na clínica do Dr. Carlos Cuivin e hoje nós vamos falar de um assunto que eu acho que muitas vão se identificar. Dr. Carlos, mulheres mais maduras, por exemplo, assim como eu, a gente quando vai se olhar no espelho ou vai se preparar para uma foto, é claro que a gente sorri, tudo sobe, não é? E a gente sai como quer. Mas daí vem aquela pessoa que te pega numa foto desprevenida. E daí a gente vê que aqui tá caído, tu te vê assim de um jeito totalmente diferente. O que fazer? Essa é uma situação, comum, assim, ó. A foto, quando a pessoa se prepara para uma foto, em geral... É como tu te olha no espelho. O sorriso, ele provoca uma série de modificações no rosto. Tem pessoas que o sorriso é belíssimo. Então, assim, são as pessoas ditas fotogênicas, assim, quando há movimento, quando há uma situação que a pessoa, né, tá sorrindo, a foto fica muito bonita. E às vezes a mesma pessoa, alguém bate uma foto com ela distraída, um familiar, um aniversário, ela tava fazendo alguma coisa, e a foto dita crua, assim, né? E daí essa pessoa posta. Então, assim, uma situação muito comum é essa região aqui, no canto da boca, existe um vinco para baixo, com a idade vai aumentando, tá? Quando a pessoa sorri, esse vinco não aparece muito. Quando a pessoa está com o rosto relaxado, esse vinco aparece bastante. Fica a boca fica uma boca triste, fica um ar de cansaço, ela pode estar combinada com uma bochechinha de bulldog, que a gente chama assim, que é um gordinho que fica logo embaixo. Essa é uma situação muito comum, tá? O tratamento disso depende do grau do problema. Claro. Tem pessoas que estão com uma flacidez muito intensa, existe muita sobra de pele, o melhor tratamento vai ser uma plástica de rosto, onde a gente vai reposicionar todo aquele tecido. Que é o mini lifting, chama. Que é o mini lifting, tá? Esse mini lifting pode ser desde um mini lifting mesmo. Tá. Pessoas que estão começando com esse problema, tá? Que não querem modificar muito, tá? O rosto, porque a flacidez é pequena. A gente pode fazer um pequeno lifting, um discreto descolamento de pele. Tá. É feita a plástica em dois planos. A gente trata a pele de um jeito e a musculatura de outro. Então, assim, são feitas trações na musculatura que são o que mais trata esse abaixamento, esse sulco aqui. Tá. Então, é feito um procedimento mais perto daquele vinco, na musculatura, mais profundo. E depois, na pele, depende da flacidez. Às vezes a pessoa nem tem muito, praticamente não se tira a pele. Não. Claro. Então, cada caso é um caso. Tem pessoas que precisam de uma tração muscular maior, outras uma tração na pele maior. A gente faz muito em pessoas desde os 40 anos até os 60, é muito comum esse mini lift, simplesmente para deixar um ar mais leve para o rosto. Tá? Pessoas que têm esse problema mais suave ainda, é mal e mal um cansadinho aqui. Isso aí pode ser tratado com um simples preenchimento daquela região mais funda, tá, que é o procedimento mais realizado, fica muito bem. A gente pode combinar um pequeno preenchimento com fios de tração, tá? Procedimento ambulatorial. E que vai trabalhar também essa linha da mandíbula, não é? Vai trabalhar essa linha da mandíbula também. Então são passados fios por baixo da pele, um fio bem fininho, discreto, que ele vai tratar só aquela região. Tá. É um tratamento bem específico, que se usa bastante, principalmente em pessoas onde essa flacidez é pequena, ou naquelas pessoas que a flacidez não é tão pequena, mas ela quer uma coisa menor. Ela quer fazer um tratamento um pouquinho mais suave, que melhore aquela situação que está ruim. Claro. Então, assim, mesmo que ela saiba que a melhora vai ser parcial, ela diz, não, pra mim já tá ótimo, melhorar um pouco já tá bom, porque eu não tô muito incomodada com isso. Então se faz muito, combinação de pequeno preenchimento e essa tração com fio se faz bastante também. Então são os procedimentos mais realizados, ou um mini lift, tá? Ou um lift mais amplo, ou uma combinação de um preenchimento e essa passagem desses fios de tentação que vão elevar aquela região. Claro. O sorriso já aparece melhor. Aí a pessoa vai notar que ela tá com o rosto um pouquinho mais na posição, tanto sorrindo quanto quando ela está com o rosto. Porque a lei da gravidade traz tudo para baixo, né? Não, e é muito engraçado, porque às vezes a gente sai de casa, tu te olha no espelho, tu te acha ótima, e daí tu vai para um shopping ou para um lugar que tu passa por um espelho, tu nem te reconhece, porque é um horror. A gente olha, Deus me livre, porque ali tu não está preparada como tu estava na frente do espelho. Às vezes. Fotos onde a pessoa não está maquiada, está em casa, alguém tira uma foto, às vezes ela vai enxergar o rosto numa outra situação. O evento, uma festa, a mulher maquiada, com o cabelo feito, numa situação de alegria, aquela foto,
aquela alegria, aquele sentimento passa para a foto. Com a pessoa sai no rosto melhor. Mas às vezes é bom uma foto um pouquinho mais crua, um pouquinho mais neutra, para a pessoa enxergar realmente a situação. Porque às vezes aquilo está incomodando. É. Quando ela levanta de manhã, ela está olhando aquilo no espelho. É. E vai continuar incomodando, aquilo não vai sumir. É, então às vezes, sim, existe uma série de tratamentos, desde o mais simples até o mais intenso um pouco. E a gente vai dosar no que a pessoa quer, no que ela precisa e vai achar uma coisa para melhorar. Mas é uma queixa comum que tem solução. Mas o importante é confiar no olhar de vocês, não é? São especialistas nisso. Semana que vem nós temos mais Dr. Carlos Cuido para vocês.